gente, eu sou a pastora e cantora Flor Delis. Eu estou aqui para falar algo que eu já falei em programas anteriores aí nas redes sociais sobre a intervenção federal no estado do Rio de Janeiro. Uma inédita intervenção federal na segurança do estado. Qual o tamanho do desafio que o interventor vai enfrentar? E eu falei para que essa intervenção não se tornasse, não fosse apenas um espetáculo político. Porque é isso exatamente o que está acontecendo. Não vamos deixar que essa intervenção seja mais uma cortina de fumaça. Tem que haver uma intervenção social. Eu alertei que junto com essa intervenção federal deveria ser feita uma intervenção social. Precisamos de políticas públicas voltadas para o nosso futuro, para as nossas crianças, para as nossas adolescentes, para os nossos jovens, para os nossos filhos. É verdade, amor. Deixa eu te interromper aqui, que a Flor alertou isso. Nós não podíamos perder, e nós não podemos perder, porque nós acreditamos na intervenção federal, nós não podemos perder a oportunidade de fazer essa mudança. Claro que nós confiamos no Exército Brasileiro, mas não tratem de forma abusiva os moradores da comunidade. Tratem-os com respeito, com dignidade. Ganhar confiança. Tem que ganhar a confiança dos moradores. E você tem lutado sua vida inteira, né, Estamão? Para dar oportunidade para os adolescentes, para as crianças, principalmente as excluídas da sociedade, porque às vezes é envolvido em algum tipo de delito. E você tem lutado para que esses rejeitados pela sociedade tenham uma oportunidade, né, amor? Eu tive uma oportunidade através da senhora e hoje eu tô aqui, transformado. Eu acredito de verdade nisso. Eu acredito com a minha alma. Eu creio nisso. Precisamos preparar esta geração que está chegando aí para a vida. Oportunidade. Ele foi transformado, ele foi modificado, porque ele teve uma oportunidade. Você com a sua história, lutando pelos 55 filhos, pelo Instituto Fugilis e tantas centros de recuperações com ajuda, e nós estamos vendo que parece que a gente está perdendo uma guerra, não é isso, amor? É isso aí, nós não podemos perder essa guerra. Vou repetir, nós não podemos perder essa guerra. Isso mesmo, é uma guerra. Nossos filhos estão correndo perigo. A mochila do meu filho, olha o sangue dele aqui. Indignação. É com este sentimento que Bruno e o marido Gerson encaram a morte do filho Marcos Vinícius. Foi ferido no abdômen durante a operação. Essa é a bandeira do meu filho, a bandeira do Marcos Vinícius vai ser essa aqui. A culpa é desse estado, doente, que estão matando nossas crianças com roupa de escola. É hora, gente, de descruzarmos os braços. É hora, gente, de acordarmos para o que está acontecendo no nosso estado. Que adianta manter essa política de repressão, essa política onde massacra muito quem não tem oportunidade. E não posso falar diferente, gente, principalmente a gente que foi nascido e criado na favela do Jacarezinho e quantos outros que vivem em áreas às margens de onde as coisas acontecem. Essa política apenas de repressão. Infelizmente, esse fato terrível que aconteceu de novo, aonde aconteceu agora? Na Maré. Traficantes trocaram tiros com as forças de segurança e 6 suspeitos morreram. Onde, do helicóptero, mataram o menino, indo para a escola. Toda essa história que está acontecendo, que você está acompanhando na mídia, amor. E longe de nós de queremos culpar, simplesmente a polícia nisso. É uma polícia burra, né, amor? Como é que é isso, amor? A polícia não tem culpa não, gente. Pelo contrário, tem policiais morrendo na tentativa de fazerem alguma coisa. Então nós precisamos mudar essa política. É hora de mudança, é hora de mudar isso. E nós como sociedade, nós como mãe, eu tô convidando todo mundo, mãe, pai, vó, avô, tio, tia, é hora de nós acordarmos para salvar essa criançada que tá aí. E essa salvação vem por onde, né, amor? A gente acredita na fé, que é em Deus, né? Em Deus, na fé, na oração, a gente consegue tirar a revolta do coração de muitas pessoas, mas com o Estado, como uma política séria, nós pensamos na educação, né, amor? Não tem outro caminho, né? É isso aí, gente. Vamos melhorar as escolas. Vamos melhorar essa educação. Vamos colocar livros, cadernos
lápis, caneta na mão dessa garotada e vamos tirar os fuzis da mão deles. É hora de colocarmos, investir mais na educação. Eu acredito na educação, eu acredito no social, eu acredito em recuperação de vida, eu acredito que o meu estado ainda tem jeito. Não podemos ter uma política que governe apenas para ricos. Uma política que governe apenas para eliminar, sabe? Excluir, jogar fora. Não, pega o menino adolescente lá que infelizmente entrou por um caminho errado, joga fora. Quando o Estado entra, não entra com programa de saúde, não entra com programa de educação, entra com violência, com morte. Então quem estraga a vida na comunidade, na verdade, é o Estado. Isso é que a gente tem que rever. E aí, nessa política de repressão, há quanto tempo a gente vai ficar assistindo o que nós estamos assistindo por televisão? O número de pessoas mortas em confrontos com a polícia do Rio em um mês foi o maior registrado em 15 anos. As pessoas não têm mais coragem de sair de casa, estão com medo de sair de casa, com medo de sair para trabalhar, de comprar coisas. Ei, gente, até quando a população vai sair de casa com medo, com pavor, assustados? E existem pessoas, amor, que já estão com depressão, com síndrome do pânico, sem ir para o trabalho, precisando ir a psiquiatra, por causa disso tudo que está acontecendo no nosso estado, e nós estamos vendo políticos que podem fazer alguma coisa de braços cruzados, sem fazerem nada. É verdade, amor, que a gente sabe quantas pessoas hoje estão precisando ser preparadas para a vida. E nossos filhos, por exemplo, é um grande exemplo disso. A gente, quando dá uma oportunidade, né, amor? Dá uma profissão para a pessoa, dá uma dignidade para ela de trabalho, a coisa muda, né, amor? A senhora abriu a porta da casa da senhora, abriu o seu coração. E hoje aí eu posso dizer que eu sou um exemplo para a sociedade. A minha mãe Flor me achou com 15 dias de nascida no lixo. Eu hoje agradeço a Deus por isso, porque foi uma oportunidade. Eu acredito que naquele dia e naquela hora foi o momento certo. Hoje eu tenho tudo para ser feliz, ela me dá muito amor. É nisso que eu acredito, no Rio de Janeiro melhor, no Rio de Janeiro de verdade sendo a cidade maravilhosa.